Seja muito bem-vindo à cobertura do terceiro dia do Congresso Europeu de Cardiologia, maior congresso do mundo, muita novidade saindo. né A gente está cobrindo aqui várias diretrizes todos os dias, vários artigos relevantes, separamos vários aqui para discutir hoje. E, se você não me conhece ainda, eu sou Eduardo Lapa, cardiologista, editor-chefe do Cardio Papers. Como sempre, estou bem acompanhado aqui hoje, doutor Fernando Figuinha, meu Bom, sócio, fundador aqui do Faz Cardio Papers. Fácil. Fala Figueiredo e Dr. Fábio Machacola, que está aqui com a gente também nesses últimos dias. Fala Machacoleta. Fala galera, é um prazer estar tá aqui. Mais um dia de trabalhos interessantes aí que a gente vai comentar. Domingão, né, Machacoleta? Aqui é só para os fortes. Muita coisa boa, né? Lembrando, né? Lembrando, a gente está no terceiro dia, o Congresso são quatro, quatro dias no total. A gente já cobriu na sexta-feira muita coisa importante, inclusive mudança relevante aí, né? Novidade importante no tratamento da insuficiência cardíaca e faça preservada. No sábado foram seis trials que a gente comentou aqui na live de revisão do dia. Co muita coisa importante de ser de coronaripatia e assim por diante. E toda essa cobertura a gente está colocando lá na comunidade Cardiopapers. Se você não faz parte ainda da comunidade CardioPaper, você está de brincadeira. Ela é totalmente gratuita. Para médicos, né? Exclusiva para médicos. E a gente vai colocar daqui a pouquinho aqui o QR Code para você conseguir ler, já está aí aparecendo na tela, para você conseguir ler esse QR Code e entrar lá, totalmente gratuito. O que é que você vai encontrar na comunidade? Muita atualização, exemplo, a cobertura do congresso está por lá. Você vai poder também colocar casos que você tenha dúvida. Estou aqui no consultório, estou com a letra aqui que eu estou em dúvida, não sei como é que eu manejo esse paciente com incência cardíaca. Você pode colocar o caso lá e nossos tutores vão te responder. Aí, que beleza. E lembrando que. A gente está liberando todo dia um e-book com resumão do que saiu de principal no Congresso lá na comunidade. Vou pedir para o pessoal colocar também aí a capa do e-book, né? A gente já teve do primeiro dia, do segundo dia. Vamos colocar também terceiro e quarto dia, ó. Tá aí, ó. E-bookzão top para você baixar e conseguir ler ali rapidamente, em poucos minutos, tudo o que aconteceu de mais importante. Tá disponível lá na comunidade, totalmente gratuito. Então, pode voltar para mim. A gente vai colocar aqui então o QR Code e você consegue acessar lá na comunidade. Meu povo, hoje então a gente separou aqui quatro trabalhos para discutir com o pessoal. A gente tem dois trabalhos de hepatia, a gente tem um sobre amiloidose e um de anticoagulação na FA. Vamos começar com coronária para começar embora, a brincadeira. Embora. Mas chocolate, vamos começar por esse daqui, ó. Primeira coisa, a gente sabe que metade dos pacientes, mais ou menos com infarto com supra, tem lesões de multiarteriais, certo? Já comentamos isso até em outro trabalho, né? Quando foi em 2019, a gente teve um estudo complete, né? Já histórico, né, apesar de não ter tanto tempo, mas o complete foi bem clássico porque ele mostrou que você abordar todas as lesões era melhor do que você deixar quieto lá e só abordar a lesão culpada. OK, então a partir do complete ficou bem definido que a gente deve abrir as, as lesões, é, a culpada e as não culpadas ficou bem definido. Contudo, uma dúvida que ficou do Complete era o seguinte: qual o momento ideal para a gente abordar isso? No Complete, o, o pessoal podia abordar essa lesão não culpada de um dia, né, depois do, do CAT inicial, até 45 dias depois. O complete não viu muita diferença e coisa e tal. Mas o que é que o Complete não avaliou? Será que eu posso abordar na hora do, do CAT index, index, né, o primeiro CAT, e resolver tudo já? Para o paciente é mais confortável, lógico, né? Melhor fazer dois CATs ou fazer um, né? Acho que todo mundo preferiria fazer um. E aí surgiu essa pergunta. Essa pergunta vai ser respondida justamente por esse trial Multistars AMI, que ele fez o seguinte, ele pegou 840 pacientes, todos com infarto com supra, multarterial arterial, que já tinham sido submetidos à angioplastia da lesão culpada, com sucesso. Eram pacientes estáveis hemodinamicamente, porque quando está instável, em choque, a gente já tem um trial que viu isso e que não dava bom você abordar mais de uma artéria no CAT inicial. E os pacientes eram divididos em dois grupos. Um grupo tratava de cara, já resolvia tudo. O outro grupo tinha que esperar ali três, quatro semanas para resolver, né? Resolvia, mas estagiado, né? Depois de 19 a 45 dias do evento inicial. E o endpoint primário era aquele desfecho composto, de morte, infarto, né? internação para o. O IC, revascularização, desfecho composto. Diz aí, Macho chocolate o que, é que a gente viu nesse trial bem importante? Realmente, esse trial é muito importante porque é algo muito comum no dia a dia, né? E a gente sabe aí que, como você já comentou, mais de 50% dos pacientes são multiarteriais. E essa é uma dúvida relevante. Vale a pena a gente abordar tudo no mesmo procedimento uhum. ou o estagiário? Então, o trial tinha 840 pacientes. O tempo para tratar no grupo estagiado, estagiado foi de 37 dias, uhum. tá? Então a gente viu nos pacientes que fizeram um tratamento precoce 8,5% de eventos versus 16,3% no grupo tardio, uhum. tá? Não tive, não teve diferença de mortalidade, mas teve uma redução expressiva de infarto, tá? 31% teve uma redução expressiva de infarto, tá? No grupo com tratamento precoce. E tá. uma coisa boa, não houve aumento. Tá? de lesão renal aguda induzida pelo contraste, que é uma preocupação. Perfeito. Né? Se a gente vai dar mais contraste, fazer mais uma angioplastia no mesmo procedimento. Uhum. tá Então, indicando aí um, uma não inferioridade, né lembrar que o trial, a principal avaliação foi não inferioridade, uhum. em relação à abordagem, tudo no mesmo procedimento, e sugerindo uma superioridade em relação à redução de infarto. Infarto e revasca de urgência, né? interessante. Figueiredo, aí vê que interessante isso. Na análise do, do estudo, você teve mais infarto, né, como a Chocola estava dizendo, no grupo tardio. Uhum. E desses infartos, cerca de 30% aconteceram Justamente entre o período do evento índice e o cara ir para o segunda angioplastia. né? Isso Ou seja, mostra. 45 mostrando, dias, né? Então foi, exatamente. Né? Mostrando que esse é um período vulnerável mesmo, né? Quando a gente estava na faculdade, a gente já escutava isso, né? O paciente está com infarto com supra, muitas vezes ele não tem uma lesão só instável, né? Está tudo inflamado ali. Então e pode ele ter tem risco. mais de uma placa responsável. <laughs> então... Exatamente. Mas isso, muitas vezes, para mim, sinceramente, muitas vezes parecia que ser aquelas coisas meio, né? Anedóticas e Sim. tal, tal Ah, pô, tá aqui a prova, né? 30% dos infartos que aconteceram, aconteceram. Justamente nesses poucos dias até você ir para a segunda geoplastia. E a prática, a gente olha o cátion sempre quer achar a culpada. É sempre assim. A gente quer achar um, uma explicação e nem sempre vai ser uma só. Então Isso. A, Às vezes a, não vai ter uma lesão mais crítica aquela, mas tem outra placa também que tá instável que Exatamente. se a gente não abordar. Exatamente. Então eu acho que realmente esse trabalho reforça aí que a gente tem que. Considerar, talvez, não demorar muito tempo, e aquela história que a gente mais já comentou, né? né? Se a abordagem inicial foi tranquila, não usou muito contraste, é uhum. uma lesão tranquila, às vezes a gente consegue resolver tudo no primeiro tempo, né? Pois é, acho que alguns pontos importantes aqui né que eu trouxe para discussão. Primeiro, mais uma vez, a gente falou na revisão de ontem, vou falar de novo aqui. Cada vez mais a gente vê que daqui crônica e daqui Aguda são bichos completamente hum. diferentes. né A gente comentou ontem com o Piton, né, que é modinamicista. Cada trabalho que se faz de revasca em DAC crônica percutânea, você chega em resultados neutros. Né? Não ajuda a diminuir os sintomas, né? mas desfecho duro mesmo ali, morte, infarto, você não diminui. Ao outro lado, esse aqui já é o segundo trabalho que a gente está falando de angioplastia. Né? O outro foi o FIRE, né? que era em pacientes idosos, etc., é, em fase aguda de infarto, mostrando que na hora que você vai tratando mais lesões, você previne eventos, né? mesmo num, num período de tempo curto. Então, acho que isso é importante. Óbvio que o paciente que, é, que tem DAC crônica, ele pode migrar para DAC aguda em alguns momentos, isso vai acontecer, mas parece ser coisas muito diferente, realmente. Primeira coisa. Segunda coisa, mas, Chocola, trazendo aí bem para, vamos dizer, segunda-feira você está lá no hospital, né? lá no FRN, eu estou na UFPE, o que é que seja, chega lá um paciente no suizão, infarto com supra, para lá. Né? Vamos, a gente sempre gosta de trazer para a realidade. O paciente chegou a é infarto inferior, CD fechada, abriu o CD, foi tranquilo em geoplastia, CD terço médio, ficou lá bonitão tal. E esse paciente tem uma lesão de DA, terço médio, 99%. Né? Você não vai ter muita dúvida que vai ter que tratar e tal. Como é que você faria aí na prática, segunda-feira, se você fosse hemodinamicista, né? Não vai ser a gente que vai definir isso, mas se você fosse a qual seria o raciocínio aí? Não precisa ser tão grave, né? A lesão, acho que acima de 70% já, já tá bem... Então, a, a tendência, né, como comentado aí, é já abordar no mesmo procedimento. Uhum. Foi tranquilo, você tem a sala disponível, né? Claro, tem que ver se não tem outro paciente esperando, outro infarto com supra, Perfeito. Tem, tem uma sala só, então... Foi tranquilo, aborde todas as lesões no mesmo procedimento. Uhum. É um caso mais complicado, o paciente já tem lesão renal aguda, uma outra angioplastia complexa. Uhum. Tá? Então, a gente pode considerar fazer uma abordagem estagiada. E outra coisa também no SUS importante nos hospitais, se eu fizer tudo no mesmo procedimento, eu posso abreviar o tempo de internação hospitalar. Sim. E para o paciente também é mais tranquilo, uma punção, uma sedação, né? Então, Sem se dúvida. possível eu acho que a gente deve sim considerar fazer o mesmo procedimento. E esse traio reforça isso. E acho que é algo que muda a prática clínica. Uhum. Tá? É um traio bem importante. Tá? E sugere, né? Como a gente falou, não foi o objetivo do trabalho avaliar a superioridade, uhum. mas ele sugere até ser superior, como a gente já comentou, em relação à redução de infarto. Uhum. Tá? Porque esses eventos aí nos primeiros dias são muito comuns. Perfeito. Ah, realmente aqui é a gente... Vários trabalhos, né, que já avaliaram isso, mas para esse congresso especificamente a gente juntando no Fire. Quem não está sabendo do Trial Fire está lá no resumo do segundo dia, não deixa de ver, ficou top o resumo do segundo dia, seis trials muito importante. Mas você pega o Fire, né, que tinha paciente com supra sem assim, supra idosos tal e que teve benefício. A gente falou no resumo do segundo dia, seja agressivo com paciente idoso também, não é porque é um senhorzinho de 80 anos que você vai deixar em tratamento clínico, é né, Isso de forma geral, se não tiver nenhuma comorbidade limitante, enfim. Paciente no shape bom, vamos ser mais agressivo. E juntando com esse trial aqui, é isso. Dá pra ser agressivo, inclusive, de resolver lá no evento índice. Mas, é isso. Às vezes já era um paciente, já tinha uma creatinina de 1.8. Você fez um angioplastia que foi super complexa, deu no reflow. Aí teve que fazer aquelas confusões todas, contraste pra caramba e tal. A outra lesão é super calcificada distância. Aí talvez seja melhor você uhum. estagiar, né? Usar o bom senso ali. Show. Trial muito importante. Gostei. Coronária aguda, gostamos demais aqui. <laughs> então, sempre bom a gente lembrar. É... Antes da gente ir para o próximo track, também é de coronária, também de intervenção percutânea, vou só lembrar aqui para o pessoal, né? Olha, eu pedi aqui agora a câmera, obrigado. É, se você gosta aqui né, de atualização de congressos internacionais, nacionais, artigos novos, quer estar tá por dentro das diretrizes mais recentes, dos artigos mais recentes, não perde o Cardio Papers Experience, que vai acontecer 13 e 14 de outubro, aqui em São Paulo. Dois dias de evento, inúmeras aulas onde a gente vai abordar diretrizes recentes. Artigos mais recentes têm aulas específicas disso. Quais são os artigos mais importantes de 2023? Quais são as diretrizes mais importantes? O que é que mudou mais importante de 2023? Inteligência artificial em cardiologia. Dúvidas de arritmia no consultório que todo cardiologista, eu, Figuinho, Machacola, temos e a gente vai ter lá a nossa equipe de arritmia é, discutindo. Insuficiência cardíaca com fração reduzida, que não está melhorando com terapia tripla. Para onde é que eu vou agora? Né? A gente tem um universo de intervenções e medicamentos que a gente pode lançar a mão. Vários temas importantes... Guia de Diabetes, o que é que mudou recentemente que todo cardiologista tem que saber, entre vários outros temas. Se você não conhece ainda o Cardiopapers Experience, vou mostrar aqui um vídeo para você, para você saber como é que foi o evento ano passado. Dá uma olhada. <music> skin Boa, tá aqui, ó. O pessoal já colocou aqui desse lado aqui o QR Code também. As vagas são limitadas, o evento é presencial. Se você não garantiu sua vaga ainda, clica aqui, lê aqui o QR Code que está aqui do meu lado. Já garante sua vaga lá, a gente se encontra 13 e 14 de outubro. Vai ser top o evento. Voltando aqui agora para a cobertura. É, Machocola, Figueiredo, o segundo trial que a gente vai cobrir aqui é o Trial October. Vamos lá. Saíram vários trabalhos né, sobre métodos de imagem durante a intervenção coronária percutânea. Esse daqui foi um deles e bem interessante. Vê. Dos pacientes que vão a angioplastia, cerca de 20% têm lesões de bifurcação, né? Que vai pegar ali o, o vaso principal e um, um vaso tributário ali, né? Esses pacientes, quando vão ser submetidos a angioplastia de bifurcação, eles tendem a evoluir pior, né, a anatomia é mais complexa, tem dados do síntese de outros trials que mostram que esse paciente tem mais morte, tem mais infarto e por aí vai. Também em paralelo, a gente tem métodos de imagem intravascular que têm se tornado cada vez mais populares. Né? Eu me lembro que na época da residência era raro você ver, né, Machocola, um tração intracoronário, ou então, acho que não tinha nem não chegado no Brasil ainda naquela época. Mas aí nos últimos 10 anos você consegue, principalmente nos serviços privados, com tranquilidade né, ter acesso a esses métodos. E eles ajudam na hora da angioplastia, porque eles vão ver se o estente ficou bem a né? Se ficou tudo direitinho, se teve fratura de estente, se cobriu a placa toda e assim por diante. Beleza. A gente já tem muito trabalho com tração intracoronário, né, mostrando inclusive superioridade em relação à angioplastia, né, só olhando ali né, na angiografia. Mas a gente não tem tantos dados ali clínicos mostrando que o OCT, a tomografia de coerência ótica, é, poderia ter vantagens. E aí surgiu o trial October no meio. Né? Era o quê? Paciente com coronariopatia, podia ser crônica, podia ser aguda, que tinha indicação de angioplastia de bifurcação. Um grupo era só no olhômetro mesmo ali né, na, na angiografia, o outro grupo ia receber o OCT, né, e tinha vários parâmetros que tinha que ter lá o vaso aberto e tal jeito, coisa e tal. E foi medido aqui o, o MACE, né, morte cardiovascular, infarto relacionado com aquela lesão angioplastada, necessidade de revascularização daquela lesão angioplastada e assim por diante. Mas, chocolate, diz aí, o que é que os resultados mostraram? Esse pode passar mais rápido, porque a gente já vai emendar em outro estudo que saiu depois, né, que foi a meta-análise. Diz aí foi uma overdose de OCT né <laughs> nesse, nesse foram congresso. quatro trabalhos seguidos né? muitos trabalhos né então esse trabalho incluiu 1.201 pacientes com uma média de idade de 66 anos tá a maioria com DAC crônica e a grande maioria das lesões de bifurcação era da com diagonal tinha também lesões de tronco quase 20% né uhum. então houve né um, uma redução tá no grupo só guiado por angiografia foi 14,1% de eventos no grupo guiado por OCT foi 10,1% e sem aumento de complicações, apesar do aumento do, do contraste, a gente não teve aumento de, de complicações relacionadas ao procedimento. certo tá? Então, interessante, um resultado interessante. Tem outros aí que a gente vai discutir. Né? Acho uhum. que a OCT, como você bem comentou, tá não tinha evidência de redução de desfecho clínico até então, já uhum. o tração tracoronais é, é bem evidente. Perfeito. E aí, né, resumindo muito a história, foram quatro trabalhos seguidos. Né, o dia começou com esses quatro seguidos. Esse foi um deles. O outro foi esse Lumen 4, né, que avaliou também o CT, um cenário muito parecido, mas sem ser bifurcação, lesões menos complexas, pacientes diabéticos. Esse não teve grandes vantagens clínicas, não. Mas antes do pessoal desanimar com o método de imagem, a última apresentação dessas quatro era justamente a meta-análise que somava né, vários trabalhos, mais de 12 mil pacientes ali avaliados, incluindo já esses pacientes aqui do, do October e dos outros trials apresentados hoje, né? Então, 12 mil. 428 pacientes analisados, né, um n muito grande, o do outubro, né, Machocola falou, eram 1.200 pacientes, ou seja, 10 vezes mais pacientes, né? e o que se viu nessa meta-análise, onde todos os trabalhos eles usavam ou OCT ou ultrassom intracoronário, né, enfim. Quando eles avaliaram juntos ali O CT e, e ultrassom intracoronário, viu-se redução de praticamente tudo ali, né? No paciente que ia pra angioplastia, principalmente lesões mais complexas. Reduziu desfechos em 31%, reduziu morte em 46%, reduziu infarto relacionado à lesão em 20%, trombose distente caiu também pela metade e assim por diante. né? Então, evidência aqui bem sólida foi o Greg Stone que, que apresentou esse, né? Não tendo muita diferença entre O CT e, e ultrassom, né? A mensagem final, né, Figueiredo, me parece ser: você vai angioplastar paciente, principalmente lesões mais complexas, né? Lesões muito calcificadas, lesões uhum. de perfuração, lesão de tronco, etc., etc. Cada vez mais se torna imperativo você ter um método de imagem que pode ser ultrassom, pode ser o CT, né? Vai ter particularidades em você para você usar. Não é Sim. isso? Uma dificuldade que eu, que eu vejo é, é grandes centros, eu já tenho já tenho visto usar bastante rotina, mas se a gente já sai um pouco dos grandes centros, a gente não tem tanta disponibilidade. E eu acho que isso reforça a necessidade de a gente ter, porque reduz desfecho em isso. grande parte das zooplastias que a gente vai fazer. Então, é, isso tem, tem questões, eu acho que até relacionadas a convênio, de pagamento, que... uhum. mas eu acho que isso tem que ser resolvido, porque realmente está vendo cada vez mais agora, de forma mais sólida, com essa meta-análise, que a gente precisa ter esse suporte para as zooplastias mais complexa. E outra coisa, Feiredo. É... Isso foi uma, das, coisas que, uma das, das principais lições que eu tive em, em medicina, que foi meu pai que ensinou, que é aquele negócio, método de imagem, você vai pedir um eco para paciente, você tem que caminhar para fulano de tal que você confia e sabe que vai fazer bem feito. Quando a gente vai para a intervenção, nem se fala, Mais né? Mais ainda. Então, assim, me parece que às vezes com cirurgia a gente tem muito esse cuidado, olha, eu quero que eu opere com o cirurgião fulano de tal, porque tem né, uma experiência muito boa... Dar, dar, dar. Mas, às vezes, na hemodinâmica, você, ah, não, pode ser fulano, pode ser ciclano, pode ser e tal, né? Meio genérico ali, mas você sabe se essa pessoa que você está encaminhando, se ela tem domínio de meta de imagem, né? Porque isso daí, né, Pintão que estava aqui com a gente, isso foi uma coisa que Pintão me ensinou uns 10 anos atrás. Ele, rapaz, veja, na época a gente já tinha evidência muito clara que se você vai angioplastar tronco, ah, vamos aqui para os trials que compararam, angioplastia vai cirurgia lesão de tronco, para Ó, primeira coisa, primeira coisa. Na angioplastia, o pessoal está usando o método de imagem para ver, porque assim, em tronco, a, os SlideLine já falou isso há muito sim. tempo, é imperativo você ter um método de imagem dizendo que o estente ficou bem a posto, aquela coisa toda, né? Mas agora, a, a evidência que a gente tinha aqui para tronco, melhorava desfecho etc., cada vez mais a gente vai vendo, né? Acabamos de falar, para lesões complexas, quanto mais complexa uhum. a lesão, mais parece beneficiar né, do método sim, de imagem e tal. Então, faz parte a gente também, como cardiologista clínico, né, mandar para a pessoa que a gente sabe que vai conseguir usar, que sabe interpretar, que tem experiência. Porque não adianta a pessoa dizer, não, eu faço. Aí a pessoa faz dois por ano. Provavelmente essa pessoa não tem uma expertise, né, de uhum. o know-how ali de você fazer no, no dia a dia. Né? Então, a pessoa está usando ali no dia a dia, ela realmente tem traquejo com o método. Né? E como a gente vê, faz diferença. Não é só, ah, faz uma imagemzinha ali que é bonita, é. Né? vai fazer a reconstrução 3D e tal. Não, não é. Né? Vai ter repercussão prática. Concordo com a escola. Concordo, eu acho que um, um dado importante para quem é cardiologista clínico, né? Muita gente não conhece OCT e ultrassom intracoronário, uhum. né? A diferença principal é que no ultrassom a gente não precisa de contraste. Perfeito. Então, se for um paciente com doença renal avançada, talvez o ultrassom seja uhum. preferível. Tá? A OCT vai contraste, mas a resolução espacial da OCT é melhor. Então, na teoria, se supunha que Perfeito. fosse melhor que o ultrassom intracoronário, mas até o momento não temos evidência para isso então você vai usar talvez o que for mais barato mais acessível no seu serviço e caso a caso também mas caso a caso claro tem casos que você precisa avaliar melhor um ramo colateral ao CT vai conseguir avaliar melhor isso para quem não está acostumado ainda digo boa lembrança para quem não tiver acostumado eu não sei eu não sei olhar assim e reconhecer a imagem tal digita aí no Google mesmo Cardiopapers ultrassom intracoronário ou Cardiopapers ou CT tem um post que acho que foi pintão que escreveu que mostra vantagens de um, vantagens do outro, com exemplos de, de imagem. Né? Então, mas é o que eu estava falando agora. Você consegue, por exemplo, fazer angiopastia em paciente renal crônico com zero contraste, usando ultrassom. Então, uma boa. Já no CT, você vai tender a usar até mais contraste do que a angiopastia uhum. normal. Se for uma lesão extremamente calcificada, o ultrassom vai ajudar, ajudar muito pouco, porque okay? todo mundo sabe, né? O sonora na hora que encontra calça, não vai para frente, a OCT ajuda. Então, tem uma série de peculiaridades que. Ah, Eduardo, mas eu sou cardiologista clínico, eu não, não vou dominar isso tudo. Fica tranquilo, você não vai dominar. Quem vai ter que saber isso é o, o hemodinamicista. Mas, obviamente, é interessante a gente ter esse repertório também, de entender por que, é que ele usou um, por que, é que usou outro, uhum. e assim por diante. Com né? certeza. Só um último comentário, né? Além de Show. saber que oh, essas avaliações intravasculares vieram para ficar, mas tem a limitação, como o Figuinha comentou, infelizmente, serviço público, uhum. em grande parte do Brasil, a gente não tem. E um comentário rápido dessa meta-análise, esse é um network meta-análise, né? Que é uma meta-análise de comparação de dados indiretos. Então, ela tem uhum. aí não tem aquele mesmo peso, né, do, do uma meta -análise meta -análise de uma meta-análise de dados individuais. Né? A uhum. ontem, né? Então, a gente tem que ter um pouquinho de ressalva nessas comparações indiretas. Perfeito. Só em relação a isso. Show. Terceiro trabalho que tivemos aqui, trabalho interessante também, medicação nova na jogada. Figueiredo, temos novidades na mielodose? Fala aí. Então, esse trabalho foi o Attribute CM, né? Foi um trabalho que testou uma nova droga para tratamento de amiloidose que é a coramides. Uhum. A coramides é uma medicação que vai agir como um estabilizador da transfirretina Você está se todo mundo habituado, mas o problema é que é, a transfirretina poderia se dissociar em monômeros, formar as proteínas amiloides e, e isso poderia é, parar em alguns órgãos, coração deles, que era a nossa grande preocupação. Uhum. Eu já tinha uma droga aprovada para esse tratamento que seria o tafamidis. E tem várias outras rolando aí. Essa é uma das outras medicações que estão sendo estudadas para tentar melhorar o, o desfecho desses pacientes. Então, o grande problema aqui é que com o depósito vai evoluir com uma cardiomiopatia restritiva. O paciente tem uma doença progressiva que até algum tempo atrás não tinha nada para fazer. A coramides então busca estabilizar a transretina e com isso tentar melhorar o desfecho desse paciente a longo prazo. Então, era basicamente esse contexto. A ou 800, duas vezes por dia, para pacientes com amiloidose por é, trans retina, Então, aqui a gente está falando de amiloidose por cadeias leves, né? que isso aí é mais o caminho do, do hematologista, ele que vai cuidar disso. A gente está falando de amiloidose por trans retina, que é o card que assume, que geralmente a gente vai fazer diagnóstico com o cintilografia, o pirofosfato, etc. E a ideia era ver se essa seria uma medicação que poderia nos ajudar. Lembrando, e, né, Figueiredo? Estava checando aqui. É. O ACT, né? Que é o trabalho clássico do Tafamidis, tem cinco anos já que saiu, passa rápido o tempo. Sim. E foi no Congresso Europeu também. Estava vindo aqui no Cardio tem cinco anos que a gente publicou. A cinco anos depois chega aqui a segunda medicação, né? É, ah, e a aí. outra dúvida interessante, ó, agora então isso aqui é para ficar no lugar do Tafamides. Na verdade, esse é um problema que a gente estava até discutindo antes aqui, porque o Tafamidis já estava aprovado para usar nesse cenário. Certo. Então, nesse estudo que eles testaram o Coramides, já tinha 20% usando o Tafamides. Uhum. Então, 20% do grupo é placebo e 15% do grupo da é, medicação. Então, a gente já não pode mais fazer isso ideia para não usar, porque já está validado. Uhum. Então, isso é um detalhe interessante que a gente vai discutir com os resultados. Mas aí, o resultado principal foram 632 é, pacientes, 77 né, anos de idade média, então paciente mais idoso, 90% homem, que é o perfil que a gente está acostumado. E no, todo mundo era por é, transtirretina, 90% aquele wild type, né, tipo selvagem. Hum. O seixo primário era análise hierárquica de morte por qualquer causa, hospitalização por é, cardio, causas cardiovasculares, NT, pró-BNP e teste de caminhada em 6 minutos. E aí, o que, que deu? Vamos lá. Para quem, quem me conhece, sabe que eu adoro esse tema, tenho muita experiência, <laughs> né tenho vários pacientes com, com a ameloidose. A primeira mensagem que a gente tem que passar é que a amiloidose não é uma doença. Miloidosa é um grupo de doenças muito diferentes. Uhum. E a gente precisa estabelecer o diagnóstico de que tipo. Uhum. Aqui a gente está falando do tipo mais frequente, tá? que o cardiologista vai tratar, como Figuinha já falou, que hoje, né, antes era uma doença rara, hoje a gente já está vendo que não é tão rara assim. É uma das principais causas de CFEP, especialmente em homens idosos. Uhum. Tá? E até a forma hereditária que se achava raríssima, hoje a gente tem mais acesso ao exame genético, a gente está identificando. Então é um trabalho interessante. Claro que a gente já tem uma evidência bem robusta de um outro medicamento estabilizador da transjetina. E hoje a gente tem dois grandes grupos de tratamento da amiloidose. Um que vai atuar na estabilização da molécula que é produzida basicamente no fígado, a transretina e um outro grupo que vai inibir a produção hepática, que são medicamentos bem interessantes que atuam no RNA de interferência, diminuindo a produção. Esse trial testou um novo estabilizador da transretina o coramide, como o Figuinha falou, o AG10. E o que, que esse traio mostrou para gente? Aqui, basicamente, o típico de amiloidose selvagem, que era a grande maioria, homens idosos. O, esse traio mostrou para gente né nessa análise hierárquica, até acho interessante a gente falar um pouquinho desse Win-Rachel, uhum. tá, que está sendo muito usado aqui nesses, nesses trabalhos desde o ACC. O tá. que, uhum. que é o Win-Rachel? Né? Normalmente, na cardiologia, a gente usa o hard, Hazard Rachel, que uhum. a gente vai considerar o primeiro evento. Então, você só considera um. Então, se você tem um, um MACE, que é morte cardiovascular, infarto não fatal e AVC não fatal, o paciente infartou, depois teve um AVC, depois morreu, conta um evento só. Ou teve dois infartos. Ah, enfim. ou teve dois, três infartos, então conta um evento só. O outro paciente que teve só um infarto, conta um evento só. Perfeito. Esses pacientes devem ser contados iguais, então, para isso, se corrigir isso, se criou o in ratio que é uma comparação entre pares, mais ou menos no mesmo risco, e vai ver quem que vai ganhar como se fosse um, um duelo e a gente começa com o que é mais importante uhum. o, o desfecho mais duro é mortalidade então vamos lá vamos, vamos comparar se teve mais mortalidade tá no grupo intervenção ou sem intervenção a gente vai pegar os pares e cada vez que, que ganhar ganhou teve um, uma morte no grupo não intervenção o grupo intervenção ganha então aqui o win ratio foi 1,8 ou seja tá foi o, o benefício do medicamento Tá, ganhou em muito mais do que ele perdeu, principalmente uhum. internação por insuficiência cardíaca, que reduziu em 50,4%, com P bem significativo. Bastante. Tá, reduziu numericamente mortalidade, mas sem diminuição estatisticamente significativa. Teve uma diminuição do aumento. Tá, um aumento menor, a diminuição do aumento fica ruim. O <laughs> um, um aumento menor do, do BNP, eu estava discutindo com o Figueiredo É a não... primeira coisa que eu não li, eu falei, não, diminuiu mais. É. Ele... <laughs> Mas, na verdade, é uma doença progressiva, os dois pioraram. Exatamente. Só que piorou menos o grupo é, isso que isso o A amiloidose de diagnóstico precisa ser rápido, precoce, o tratamento instituído precoce. Então, teve um aumento menor do NT para BNP no grupo de intervenção e também uma perda menor de capacidade funcional nos testes de caminhada, além de melhora de qualidade de vida, e tá, dos, do, do. Além de melhora da qualidade de vida. Uhum. Ah, resultados bem bem animador, e considerando isso, né, que Figuinha falou, né? A gente tem ali, né, 15, 20% dependendo do grupo que estava usando já, né, o, o Tafamides, então, obviamente, isso aí tende a, a diminuir um pouco, né, o, o efeito é, benéfico no final das e contas. tinha mais né, gente porque... no placebo né, era 20, quase 22% é. no placebo, muito Exatamente. Vezes discutiram até que isso poderia ter tido algum impacto. Exatamente. É, eu acho que porque o traio começou, o Tafamides já tinha evidência, então seria antiético não usar. Como é que eles corrigiram isso, né? Uhum. Usaram em países que não tinham acesso ao Tafamidis ainda, como como na Inglaterra. Uhum depois de 12 meses eles permitiam entrar o Tafamides, então esse Tafamides uhum. não foi desde o início do estudo, Então depois dos 12 meses. Interessante. Bem, dado relevante, né? não é a doença que a gente vai, não é uma hipertensão, a insuficiência cardíaca que a gente está vendo todo dia no consultório, mas esses pacientes quando chegam são muito sintomáticos geralmente, e até poucos anos atrás você ficava de mãos atadas completamente, né? Fazia aquele negócio, fazia um pouquinho mais direto, o paciente fazia hipotensão, pioravação renal. Enfim, paciente difícil de manejar, obviamente, quanto mais opção terapêutica a gente tiver com diminuição de desfecho duro, melhor. né? Então, com novidade bem relevante. Show! E aqui agora, a gente separou um, um quarto trabalho para discutir de hoje. Que esse daqui a gente meio que caiu do cavalo, todo mundo aqui. Acho que todo mundo estava pensando que ia vir um resultado e veio outro, né? Aqui o contexto é o seguinte: a gente sabe que. Pacientes que têm FA, né? principalmente idosos, né? que aí já, de cara já vai sair com chá de vasco mais alto. Na hora que vai somando comorbidade, você anticoagular o paciente com FA, você vai diminuir eventos simbólico, Já discutimos isso lá no primeiro dia, né? quando a gente estava tá falando do NOA e né. Beleza. Sabemos também, ali de 2009 para cá, que os DOACs, né? os anticoagulantes orais diretos, cresceram muito. Né? Eles mostram né? que eles são tão eficazes quanto a, os antagonistas de vitamina K em prevenir eventos simbólicos, em alguns casos até melhor, né, a, a dose cheia da bigatran, e eles diminuem o sangramento. Muito mais simples de usar, não tem que ficar medindo e uhum. aquela coisa toda. Interessante. Quando você vai para os guidelines, os guidelines falam claramente. Você diagnosticou um FA que você quer começar a anticoagular, o DO, os DOA, que são a primeira opção, e o ESC, inclusive, fala. Você deve considerar fortemente trocar um paciente que estava usando antagonista de vitamina K por um anticoagulante oral direto, por, por essas vantagens todas que a gente já falou. Aí, nesse cenário, não é incomum a gente pegar paciente idoso frágil que tem FA. Comuníssimo isso, né? Uhum. Comuníssimo. Várias formas de você definir fragilidade, né? Mas, resumindo, fragilidade é aquele paciente que vai ficando dependente ali em vários aspectos, né? Da vida, né? E aí, o que acontece? Quando a gente tá com um paciente idoso frágil, o grande medo que a gente tem de anticoagular, óbvio, né? Não, paciente sangrar, né? paciente pode cair, pode bater a cabeça, ter uhum. sangramento intracraniano, aquela coisa toda. Vale a pena anticoagular? Não vale. Enfim. Aí a grande dúvida aqui que teria é o seguinte, nesses pacientes idosos frágeis com FA que já estão usando o antagonista de vitamina K, será que vale a pena a gente tirar esse antagonista de vitamina K, botar um anticoagulante direto na jogada, provavelmente eu vou melhorar sangramento. Né? Essa seria é, lógica, né? Por do tudo que, que a gente <laughs> sabe, né? E aí já dá pra entender porque é que a gente caiu do cavalo. É, por tudo que a gente sabe, vai fazer sentido, né? Uhum. Mas isso nunca tinha sido testado, propriamente dito. Né? E aí a gente volta pro FIRE de ontem, né? que era angioplastia em paciente idoso. Tem muita coisa que a gente acha que é igual em idoso, mas é achismo, uhum. né? Não foi testado. Beleza. Aí fizeram esse estudo aqui, que é o Frail AF que foi lá na Holanda, eles pegavam pacientes acima de 75 anos, idosos frágeis, tem um, um score lá específico, né, é, que estavam usando antagonistas de vitamina K, eles não usam Vafarina va va lá, né, mas os outros tipos e tal, e que o paciente estava disposto, ele acompanhava naquelas clínicas de agulação, né, o bom e velho ambulatório do, do uhum. TP ou do INR, né, que a gente tem por aí, lá eles têm também. E o paciente dizia, não, eu estou disposto, se, se quiser passar aí uma medicação nova, eu topo, tranquilo, beleza. Excluía prótese mecânica, aqueles de creatinina muito baixo, normal. E aí, um grupo continuava usando lá, antagonista de vitamina K, vai de guerra, vamos para frente, o outro grupo trocava para um, um anticoagulante oral direto e tinha todo o protocolo lá, geralmente tem que esperar o INR suspende, o antagonista termina, cá, espera o INR ficar abaixo de 1.3, bem bem seguro ali, bem tranquilo, para poder começar o, o anticoagulante. Que anticoagulante era feito, Eduardo? Podia fazer qualquer um dos quatro, né, que a gente tem aprovado aqui no Brasil. E era o médico, assistente com o paciente que decidiam, vendo particularidades, isso aí não era obrigatório ser um específico não. O mais usado foi rivaroxabana, mas podia ser qualquer um dos quatro. E o endpoint primário era sangramento maior ou sangramento clinicamente relevante, né, no final das contas. Beleza? Foram 1.330 pacientes e machocola. A gente esperava que o sangramento diminuísse com o O que é que aconteceu? Difícil esse trabalho, viu? Vai ser difícil explicar aqui, <laughs> se perguntar por que aconteceu isso aqui, vai ser difícil. <laughs> mas, mas diga aí. Então houve um aumento de 69% do risco de sangramento com a troca. Mesmo eles esperando, né? O INR cair abaixo de 1,3%. Então não houve somatória de efeito. Tá? Eram pacientes bem idosos, né? 82 anos. Tá? Então isso foi algo surpreendente. Eu tô falando que eu tô surpreso até agora. Eu não esperava é de jeito nenhum. É estranho. Tá? Porque a gente sabe que uma das vantagens dos DOACs é redução de sangramento, especialmente sangramento intracraniano. Sim. Tá, e eu, quem teve dos doaks, né, o melhor risco-benefício foi a Pixabana uhum. em relação a esse contexto. tá Aí aqui, será que estava bem ajustado para a função renal esses medicamentos? Será que tinha alguma outra coisa que interagia? Lembrar que no idoso tem multi, multifarmácia, uhum. alguma interação dos medicamentos. Eu acho que a gente precisa olhar com, com mais detalhes esse trial aí, com mais calma, né? São uhum. muitos trials a gente. Olhar ao mesmo tempo, Esse até pente. onde eu vi, esse até onde eu vi, eu acho que não saiu a publicação, pelo menos eu não vi no New England não tava, eu não cheguei a ver o artigo mesmo, a gente viu mais a hum. apresentação, os slides, enfim, né? Mas chama eu, eu atenção... Tô, eu estou surpreso, eu preciso saber Quando... com mais calma. Mas não, <laughs> a princípio, não, a, não a sei dose justificar. deve ter sido corrigida conforme a orientação de correção é, não. de... O que ele falava lá é que o, a dose, inclusive, podia ficar a critério do, do clínico. E é de se esperar, inclusive, que o pessoal passe doses mais baixas, né? Por ser Sim. pacientes idosos, tipo Rivaroxabana, 15mg, por dia, e assim por diante, né? A Porque... questão da polifarmácia eu acho que é uma coisa que é muito negligenciada, realmente. Eu acho que, às vezes, está usando um monte de medicação que eu, o médico nem pensa que pode... Ter uma interferência, vai ter um efeito maior do que esperar. Isso, pessoal lembra só da interferência com a farinha farina, mas os dois sim, tem sim. relação sim, Sem né? Dúvida. Então Sem é dúvida. importante Sem ficar dúvida. atento. Bem, o fato é de, é: de fato, a gente não tem uma explicação clara para isso, né? Não vamos ficar enrolando aqui, a gente não tem. A gente não tem <laughs> Se perguntando. Mas o não. que o estudo mostrou foi isso, né? Então, vale a pena a gente levantar aqui a bola. E eu acho que a coisa mais importante desse estudo é há necessidade de se estudar essas populações. Não dá para você ficar extrapolando coisas. Ah, eu estou aqui com um, um trial que era paciente de 58, 60 anos, vamos extrapolar para um paciente de 80. Né? A idade média aqui, 82, ah, 82 anos. Mesmo. né Então, são coisas diferentes. Um paciente de 60 e de 82 é muito diferente. Metabolização, é, massa tudo. muscular, função renal, é Coronária, para né? tudo a gente precisa ter uma análise Exatamente. melhor com essa população. Né? Exatamente. Então, assim... Acho que é importante porque ontem, no Fire Trial, a gente teve é, estudo de angioplastia em paciente idoso com média de 80 anos, ou foi 81, se eu não me engano. Hoje, com o Frail, a gente teve esse centro de coagulação em pacientes idosos com média de 82 anos. Então, são populações que cada vez mais. A gente vai ver mais no consultório, porque as pessoas estão vivendo mais, etc. A gente está conseguindo hum. conduzir as comorbidades por mais tempo, né? Muitas vezes você pegava aquele paciente com insecufacionação reduzida que 20, 30 anos atrás, ele ia morrer em 2, 3 anos. Hoje em dia o paciente vive 10, 15 anos, muitas vezes e tal. E aí começa a somar as comorbidades, né? Porque aí secofacionação reduzida, começa a aumentar o ato esquerdo, faz afiar, FA, hum. o paciente fica idoso. Enfim, aí vai começando a juntar Sim. um bocado de coisa, né? Então é bem importante que a gente tenha trials específicos para esse tipo de população. Eu acho que outra, outra pergunta que vem disso. E o paciente que não tiver usando a varfarina, chega um idoso frágil. <laughs> vale a pena começa? qual começar ou não começar nada? Paciente pois com é. risco de queda, polifarmácia, já com pois é. Idoso frágil é um mundo, muito grande, né? É Existem um idosos frágeis e muito frágeis, né? Então, acho que a avaliação nesse caso tem que ser individualizada. E agora ficou essa dúvida, viu? Se chegar um idoso frágil, mas que não seja tão frágil, eu vou anticoagular. Será que eu devo começar Difícil. com doc? varfarina Até porque todo mundo que dois pacientes com. Mais uma vez, no trabalho não era varfarina mas como é o que a gente usa a maior parte dos dias, tem né? eles têm... Nossa, é uma trabalheira, a gente sabe como é que é. Né? Tem paciente então, que é reloginho, você começa e vai ficar lá, digamos, 5 miligramas a vida inteira, entre 2 e 3, bonitinho. Essa é a exceção. A maioria dos pacientes é uma trabalheira. Quem faz ambulatório de TP aqui também, Jesus, está hum. tudo certinho aqui, agora pulou para 5, aí na outra semana vai para 1,3, não sei o que Qualquer medicaçãozinha que entra ali interfere. Sim. Então não é decisão fácil. Né? Não é uma decisão fácil, realmente, mas é um ótimo questionamento. É, e lembrar que esses pacientes já vinham usando, já estavam com o NR controlado. Isso. Então, eram pacientes no qual, como você falou, Isso. O, o Cumarínico aí tinha um bom resultado, né? Exato, exato. Beleza, e tem o um quinto trial aqui, que vai ser um quarto e meio, porque a gente só vai levantar a bola e vai sair aqui que nem o mestre dos magos, porque <laughs> esse aqui a gente vai ter que fazer uma live específica com o pessoal da Ritmia para falar, que foi o Castle HTX, né? Que, lembrando, a gente tem o Castle AF, que foi de 2018, eu acho. 2018. Acho que ele foi apresentado em 2017 e foi publicado em 2018, mas a gente tem o Castle AF que mostrou que fazer a ablação de FA em pacientes com insuficiência cardíaca, não só deu bem, mas deu muito bem. O que a gente sempre falou que é estranho, né? Porque na maioria dos trabalhos que a gente tem com a ablação de FA, a gente tem basicamente melhora de sintomas, a gente não tem melhora de desfecho como morte, por exemplo. Mas no caseo AF, lá de 5, 6 anos atrás, a gente teve um benefício relevante, ele foi incorporado pelas diretrizes, mas na prática terminou sendo uma incorporação meio tímida. O que o pessoal da Ritmia na época falava era que os equipamentos que o pessoal usou lá na, no trabalho original lá de anos atrás eram equipamentos que a gente definitivamente não tem no SUS, mesmo no privado é difícil você ter exatamente aquela aquele hall de, de catéteres etc. E ressurge das cinzas agora o Castle, sendo que numa população mais específica ainda que era de pacientes com insuficiência cardíaca avançada ali em fila já de transplante, né, paciente gravíssimo. E foi feito o estudo, foi publicado em New England, em poucos pacientes, 90 e poucos pacientes em cada grupo, e teve uma diminuição grande de desfecho, incluindo, de, inclusive de mortalidade. Mas o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer aquela mestre dos magos. A gente é. vai dizer que existe o trabalho. Mas esse daqui, realmente, eu, esse daqui eu não tive tempo de ler. vou querer ler com calma. A gente já começou a discutir com o pessoal da IC e da arritmia os dados aqui, seria reprodutivo, se não seria. Uma das críticas talvez fosse essa: a validação externa, a reprodutibilidade entre os serviços. Talvez não seja tão simples. Mas esse aqui certamente vai para ler uma live específica. Não, sim, sim. Né, já chama Pedro Veronese aí para gente perdido, discutir. Perdido, aí já, Pedro. <risos> <risos> Pedro tá convidado já. <laughs> para fazer uma live específica do Castle HTX. Mas coleta quer falar alguma coisa aqui desse não? Quero, quero Você quer fugir da raia, mas é. acho que não de tanto não. Eu acho que é um trial interessante, né, que reforça aí a FA como um fator contribuidor importante, muito frequente na insuficiência cardíaca, quanto mais grave, né, chegando a 40% ou mais dos pacientes, uhum. e como fator contribuidor pode ser causa de o que a gente chama de ou muitas vezes contribuir e a carga de FA, o controle dessa FA é importante uhum. para reduzir desfecho na IC. Eu acho que a grande crítica do estudo né, foi um estudo interrompido precocemente, um estudo truncado. Uhum. Talvez a magnitude do benefício não seja tudo isso. Mas se você perguntar se eu acredito que há benefício nesse contexto, eu acredito que sim. E eu tenho alguns pacientes que a gente indicou, claro que falar de paciente meu, que vale a evidência científica, uhum. mas na prática clínica a gente vê. Resultados interessantes. Nesse próprio estudo, a gente teve melhora, né? Remodelamento reverso, melhora uhum. de 8% na fração de gestão. Você teve uma redução de desfecho absurda, chegou a quase 75% de pois redução é. de desfecho. É o famoso, é muito bom para ser verdade, deve ser menos <laughs> que isso, mas deve existir. Uhum. Exato. Tá? Foi o único centro na Alemanha, tá? Então a validação externa com profissionais altamente capacitados, mais de 400 procedimentos por ano. Uhum, uhum. Tá? Então, isso é algo difícil de, de reproduzir com catéteres específicos. Tá? Mas, sim, é uma mensagem que controlar a fibrilação atrial. Né? Tem outros estudos também interessantes que a gente já comentou de ablation pace em casos selecionados com implante uhum. de ressincronizador que mostram redução de desfecho importante no FA. Eu acho que é um estudo para a gente ver com calma, discutir com calma e fazer um estudo multicêntrico para ver se é possível reproduzir esse uhum. trabalho e esses pacientes eram encaminhados para transplante, mas não necessariamente estavam em fila, certo? Então eram pacientes que não eram tão graves quanto quanto parecia. A gente tem mais de 30% que eram classe funcional 2 uhum. tá? Então era um, um, um avaliação de transplante para transplante grave, mas peronomúltio. Eu acho que o paciente que está nas últimas Realmente o procedimento pode descompensar aquele classe 4, maioria dos pacientes era classe 2 e 3. Uhum. Tá? Então, acho que é um, é um traio relevante, sim, mas acho que a falha aí foi ter interrompido. Foi o, o comitê de monitorização, né? O Data Safety, e, que sugeriu a interrupção e acho que superestimou o resultado. Então, acho que a mensagem é essa, sim. Boa. Coisa interessante. Muito interessante. Muito interessante. É. Mais uma vez, né? Aqui, apesar de entrar. No hall de trials de arritmia, né? No final das contas é um trial de C. né? Hum. Então, muito, a gente tava falando, esse congresso até agora, acho que 80% das publicações pesadas foram de coronária, Eu principalmente sei. coronária aguda, né? Majoritariamente coronária aguda e insuficiência cardíaca. Muita coisa nova né? de coronária e C. Show! Acho que com isso a gente encerra aqui né, a, os principais trabalhos do dia. Vou lembrar de novo aqui o pessoal agora, mais uma vez, a gente vai liberar. Daqui a pouquinho o e-book resumindo o terceiro dia do congresso, você consegue ler ali em poucos minutos, tá show? Vou pedir para só mostrar de novo aqui a capa do, do e-book do segundo dia só para vocês verem, ó. Do primeiro dia, ó, já dá vontade, já de ler aqui só pela capa. Então, esse é do primeiro dia, esse é do segundo dia aqui, que a gente já esses dois já estão disponíveis na comunidade Cardio Papers, que você tá vendo aí o, o QR Code, né? Você já consegue ler o QR Code e entrar na comunidade. totalmente gratuito. Daqui a pouquinho a gente vai liberar o e-book do terceiro dia. Lembrando também, amanhã segunda-feira, quarto dia, estamos aqui trabalhando como sempre, resumindo para você os, os principais trabalhos. E na terça-feira, terça-feira à noite dia, qual Figueiredo? Dia 29, né? Dia 29. Dia 29, 8 horas da noite, a gente vai fazer a mega ultra hiper revisão do congresso europeu. A gente vai somar aqui, pegar os 10 trabalhos mais importantes do congresso e passar ali direto ao ponto que você não pode sair desse congresso sem saber o que é que você vai usar na sua prática clínica já aí nos nos próximos dias, provavelmente. Ah, se a gente fosse escolher um trabalho de hoje pra dizer o mais importante, ou dois, ou, ou três, <laughs> o que é que vocês escolheriam? Meu voto hoje? vai no Freio. Acho que por, por ter sido disruptivo do no nosso raciocínio clínico, é, hoje, tá, é hoje tem muito trabalho importante. Aqui, mas chocolate tinha dito que não tinha gostado dos trabalhos hoje. Não. Não, tá eu, eu tá, mudei tá de bom. Não dei de, de, de <laughs> ideia. O Freio é muito interessante, concordo. Mais chocolate, eu sei é qual aqui. Most Stars Mai. É, eu acho que por, pela praticidade de usar amanhã, eu acho que o Mutastar é realmente muito importante, mas o, a, a medicação nova também de amiloidose muito relevante também, né? É, eu só queria fazer um comentário, ver. né? O grande problema nas medicações de amiloidose são custos. são custo altíssimo, tá? Sem de difícil acesso, tá? E. É, é sempre bom ter novas opções, como vocês comentaram, mas eu acho que a evidência do tafamidis é mais robusta do que a evidência desse novo medicamento, já que o tafamidis reduziu 30% em mortalidade estatisticamente significante. Uhum. Sim. Tá, isso foi evidenciado até com seguimento de mais de 30 meses e depois extensão por mais de 60 meses. Que eu lembre. Eu acho que nesse ESC de 2018, eu acho que foi o Troy que a gente escolheu como mais impactante, se eu não me engano, porque realmente foi Nossa, uma muito boa. foi uma <laughs> redução de mortalidade pesada. Porra, bem, <laughs> vocês vão encontrar os vídeos aí, se eu tiver enganado, é fácil de achar, mas eu acho que o de 2018 a gente escolheu como, e foi um congresso que foi só pancada Sim. esse 2018, foi muito muito trabalho importante, mas o EX realmente, ele destoou assim, de todos os outros. Mas tranquilo, acho que muito importante. O congresso está muito bom, né? Mais uma vez, muita coisa de coronária aguda, muita coisa de ciência cardíaca. Estamos animados, é, é o que a gente mais gosta aqui é de resumir o congresso basicamente no ano do Cardio Papers. E vou lembrar de novo, pessoal: você quer, se você gosta desse tipo de conteúdo aqui, Bola na Rede, não perde. O Cardio Papers Experience é meio que uma mistura de show de rock com congresso e cardiologia, brincadeiras à telão do LED gigante, essa linguagem informal que você está acostumado já. E a primeira sessão do Cardio Papers Experience. Se eu não me engano, é justamente sobre diretrizes. É. quase as diretrizes? O que é que mudou de mais importante de diretrizes em 2023 como um todo? E uma das últimas é quase os principais artigos de cardiologia de 2023 como um todo? Bola na rede, a gente vai cobrir uma pancada de artigos, sempre assim. Artigo mostrou isso, é confiável ou não é? Vão aplicar na prática ou não? E vamos para frente. Pessoal, obrigado. Terceiro dia aqui concluído. A gente se encontra amanhã, segunda-feira, quarto e último dia do Congresso Europeu de Cardiologia. Obrigado.